Hoje teremos dois relatos paranormais. Bora pro relato, galerinha? O primeiro relato paranormal de hoje se chama Fui Atormentado pelo Capa Preta. Esse relato se passou com o escrito Emerson, no ano de 2016, em Natal, Rio Grande do Norte. Segundo Emerson, tudo começou quando ele servia o Exército Brasileiro. Ele estava de serviço na Vila Militar. O dia passou rápido. Emerson sempre escolhia os primeiros postos, mas nesse dia escolheu o terceiro posto, que era rodeado por matos para todos os lados. Esse posto ficava perto da rua, mas como era de madrugada, segundo Emerson, não havia movimento algum. Até que chegou a hora do turno de Emerson. Então, Emerson e seus companheiros de serviço militar se levantaram e saíram, rendendo os postos como de costume. Assim que Emerson chegou no posto onde ficaria, rendeu seu companheiro e assumiu seu lugar. Tudo estava indo bem. O tempo foi passando e, até o presente momento, nada de anormal tinha acontecido. Até que Emerson chegou a sentir uma presença maligna bem perto dele. Então Emerson olhou para trás e não viu nada, somente a escuridão e uma imensidão de mato. Até que ele virou para a frente novamente. Emerson confessa que ficou um pouco assustado, até porque aquilo nunca tinha acontecido com ele antes. Segundo ele, ao olhar para trás novamente, só que sem virar a cabeça por completo, olhando disfarçadamente de canto de olhos, ele viu algo tenebroso. Um homem alto, com um tipo de bata preta, com um chapéu preto, e Emerson não conseguia ver o rosto dele, pois estava muito escuro. E logo percebeu que aquilo não se tratava de uma coisa boa. E ao virar o rosto novamente, aquilo sumiu. Só que era só Emerson virar para frente e espiar de rabo de olho, pronto, aquele ser estava lá. Emerson começou a ficar arrepiado, dos pés à cabeça. Aí se lembrou que carregava um terço no pescoço. Tirou o terço do pescoço e começou a rezar. Bom, pelo menos estava tentando rezar, já que ao pegar o terço na mão, um forte sono começou a tomar conta de Emerson, como se aquela coisa não quisesse que ele pedisse ajuda a Deus e se apegasse a Deus. O pior é que o ser maligno estava conseguindo o que desejava, pois o sono realmente estava atrapalhando a concentração de Emerson, pois ele estava errando toda a oração. Então, Emerson decidiu mudar aquela situação, se concentrou e fez uma oração muito forte. Só assim conseguiu rezar o terço por completo. E assim, aquele ser que estava ali acompanhando Emerson desapareceu. Segundo Emerson, ele nunca mais, graças a Deus, viu esse ser tenebroso novamente. O segundo relato paranormal de hoje se chama A Pomba Gira, Maria das Sete Navalhas Salvou a Vida de Laura. O relato foi nos enviado pelo escrito Peter e aconteceu em setembro de 1998, com sua amiga Laura na cidade maravilhosa, Rio de Janeiro. Segundo Peter, Laura era mais que uma amiga, era considerada uma irmã de criação pelos seus pais. Seguindo a família de Peter, Laura recebia amor e carinho, era rejeitada pela própria mãe biológica. Sua própria mãe não gostava dela, então internou ela na FEBEM. E lá, Laura conheceu um inspetor da FEBEM, já falecido nos dias atuais, que a assediava constantemente. Ele era um pedófilo. Peter conta que quando Laura completou 18 anos e saiu da FEBEM, passou a receber ameaças e a ser perseguida pelo inspetor. Ele a ameaçava fazer alguma coisa com seus irmãos. Queria Laura de qualquer maneira. Peter afirma que Laura era realmente uma moça extremamente bonita. Um belo dia, Peter recebeu uma ligação estranha de Laura. Ela disse a ele que, se acontecesse alguma coisa com ela, Peter deveria avisar o irmão dela. Ele não entendeu nada, mas logo após falar isso, Laura desligou o celular. Então a Peter só restou esperar.
Laura foi abordada pelo inspetor da FEBEM, que armado ameaçou Laura e levou ela para o Boqueirão do Catiri, no Rio de Janeiro. Chegando lá, o inspetor queria abusar dela, mas ela o rejeitava totalmente. Então ele ficou extremamente nervoso e queria matar ela ali mesmo. Foi aí que o fato sobrenatural aconteceu. Laura incorporou uma pomba gira, chamada de Dona Maria das Sete Navalhas. Desarmou seu agressor abusivo e deu uma baita surra nele. Então, o inspetor fugiu, entrou no carro e sumiu. Esse inspetor, além de ser um pedófilo em série, era um agressor compulsivo e abusivo. Peter diz que ficou sabendo do ocorrido primeiramente pelo pessoal que vira a cena e eram conhecidos de Peter e afirmaram a ele que ela batia no agressor abusivo igual um homem. Ela estava totalmente incorporada pela pomba gira e sua força era fenomenal. Peter ficou de boca aberta. Como uma moça tão delicada e frágil poderia ter feito isso? A mãe de Peter era umbandista e sempre dizia que Laura era protegida pela pombagira Maria das Sete Navalhas. Mas ele não entendia nada disso, até o ocorrido daquele dia. Se não fosse a ajuda da pombagira, com certeza Laura teria morrido naquele fatídico dia. Então, passados-se alguns meses, Laura foi abordada pelo inspetor novamente. Com uma arma, ela foi levada pelo inspetor até um delegado. E esse delegado a assediou o tempo todo. E Laura, sobre a mira da arma, não pôde fazer nada, já que quem deveria salvá-la era o seu algoz. Quando o inspetor levou Laura embora, jogou ela na Avenida Brasil, no Rio de Janeiro, e descarregou uma arma nela. A sorte de Laura é que ela se fingiu de morta e ele foi embora. Laura não tinha um ferimento à bala. Acreditem, nenhuma bala acertou. Peter tem certeza que novamente a pombagira Maria das Sete Navalhas salvou a vida de Laura. Ela toda machucada, totalmente traumatizada, sem rumo, conseguiu uma alma boa que lhe deu uma carona, até próximo da casa de Peter. O pai de Peter tinha ido ao mercadinho e avistou Laura toda machucada e a ajudou a chegar em casa. A coitada estava em pânico total. O tal inspetor, com o passar dos anos, teve uma morte lenta e dolorosa. Segundo Peter, Laura deu graças a Deus, pois agora poderia ter um pouco de paz, com o seu algoz fora do caminho. Peter afirma que as pessoas acham que pombagiras só fazem coisas ruins, mas isso não é verdade. Laura é a prova viva disso. Se não fosse a pombagira, com certeza o final dessa história seria muito pior. Afinal, Laura teria perdido a vida. Bom, galera de trevas, essa foi as nossas duas histórias paranormais de hoje. Sinistra, sinistring, sinistras. Meus agradecimentos ao escrito Emerson e ao escrito Peterson por nos enviarem muito gentilmente os seus respectivos relatos. A vocês, um hash treva beijos. Se você gostou, se inscreve no canal, deixe o seu like, me envie a sua história. Eu terei prazer em contar a sua história aqui no canal. Ative o sininho de notificação, para que assim vocês possam receber as notificações de lives, vídeos e recados postados no canal. O e-mail do canal, caso vocês queiram me enviar relatos, é euvoceiosmistériosdaescuridão@gmail.com, tudo em letra minúscula e sem nenhum acento. Ou vocês podem me enviar pelo WhatsApp ou pelo Facebook do canal, que está GRP Grazi. Lembrando que na descrição do vídeo abaixo, vocês vão encontrar todos os links citados acima.
Quero fazer um convite a vocês, participem da live comigo, todo sábado às 20 horas, onde eu conto relatos verídicos ao vivo, trago notícias mundiais para deixar vocês atualizados sobre o que está acontecendo no Brasil e nos demais países. Também temos o conto da minha prima escritora talentosíssima, Jéssica Rebouças. Temos também a teoria da conspiração, nosso novo quadro, A Idiotice Humana Não Tem Limites, e a interação com vocês, meus amados e amadas, inscritos e inscritas no meu canal. Conto com a ilustre presença de vocês. Todo o trabalho realizado por mim e minha equipe é feito para vocês com carinho, amor e total dedicação, pois vocês, meus inscritos e inscritas do meu canal, merecem somente o melhor. Um hashtag trava beijos caloroso a cada um de vocês e até a próxima história.